Em tempos bíblicos, Jesus chamava Tiago e João de filhos do trovão por sua impulsividade. Tiago era um pescador forte e decidido, sempre pronto para defender suas opiniões e amigos. João, seu irmão, também exibia um espírito fervoroso, seguindo Jesus com dedicação e entusiasmo incansável. Certa vez, pediram a Jesus permissão para chamar fogo do céu sobre os samaritanos desobedientes. Jesus os reteve, ensinando sobre amor e perdão e transformando seu temperamento em compaixão. Com o tempo, Tiago e João aprenderam a força do amor e da união dentro da comunidade cristã. Tiago se destacou como líder e João tornou-se o apóstolo amado, com profundo entendimento espiritual. Assim, os filhos do trovão se tornaram símbolos de fé, transformação e amor entre os apóstolos.